Foram tranquilas, tentamos apertar um pouco o ritmo para ver se conseguimos descontar um pouco aí do pessoal. Na verdade, a gente não pegou os tempos aí para ver como que a gente ficou. Mas estamos andando com segurança, rápido, e vamos ver aí, tem bastante rally ainda pela frente.